Vamos lá, hein? Agora é a vez do Luciano, bora. Só dia, não corre não. Bora. Pode acelerar. Primeiro você acelera? É o último de cá, acelera. Pode soltar tudo a embreagem. Olha, quando você começa a acelerar, você solta a embreagem inteira. Depois você vai apertar só pra botar segunda e depois terceira. Aí ela anda bom de terceira. Vai. Põe segunda. Aperta a embreagem. Puxa pra trás. Foi. Aí vai, acelera. Depois põe terceira. Terceira que é bom. Mas tem que estar embalado. Você não tá acelerando? Neste momento eu parei de gravar, porque a intenção era fazer com que o Luciano aprendesse a dirigir direitinho o buguinho. E muitos que dirigem um carro sabem o quanto é difícil, porque as marchas são diferentes, porque aqui são marchas de moto. Então é câmbio para frente e para trás. Então tem essa diferença. E o meu pedal de acelerador e freio estão muito próximos um do outro. Então foi nesse momento que a gente acabou nos acidentando aqui com o buguinho. Mas graças a Deus ninguém machucou. Bom, gente, tivemos um imprevisto aqui. O Luciano foi tentar aqui, ó. Ele errou os pedal, saiu fora aqui, ó. Nós caímos na vala aqui. Conseguimos puxar o bug ali, ó. Mas acho que não estragou, não. Estragou, não. Pegou a parte de baixo dele, mas acho que não estragou, não. Estragou, não. Vamos lá, vamos tentar de novo. Vamos sair com ele aqui. Bom, gente, gravamos aqui nosso vídeo, agora vamos embora pra casa. Vamos editar o vídeo aí pra postar nosso vídeo. Vamos lá. Luciano manobrando a moto dele aqui. Espero lá na entrada, Lu.